Muito bom dia, a ASME TV está em direto do agrupamento de escolas de Loureiro, mais concretamente na Escola Básica de Loureiro. Comigo tenho à minha esquerda a diretora do agrupamento de escolas, Ana Rio, e à minha direita Isidro Figueiredo, ele que é embaixador digital do Centro de Formação. Muito bom dia aos dois. Primeiramente dirigi-me à diretora do agrupamento. Professora, eu começo por questionar, já foi aqui dito, já me disseram que este âmbito do Erasmus, receber aqui os alunos da Erasmus, que vêm num âmbito também de transição digital, tentar perceber como é que outros alunos de outros países têm implementado a tecnologia na sua educação. Eu pergunto como é que surgiu esta ideia de trazer esse conceito para aqui, para a Escola Básica de Loureiro, e este intercâmbio entre os alunos. Muito bom dia. Em primeiro lugar, eu queria dizer que o nosso agrupamento já tem alguma tradição em projetos de Erasmus. São projetos que procuram um intercâmbio entre vários países, na área da educação, obviamente, e que envolvem alunos de várias nacionalidades. Neste caso, o nosso projeto atual é sobre as competências digitais e como é que a educação está a trabalhar as competências digitais dos alunos, numa fase em que nós sabemos que todo o mundo, no fundo, trabalha nos conceitos da transição digital. Neste caso, temos envolvidas escolas da Polónia, de Itália, de Espanha e da Roménia. Está previsto um intercâmbio em cada um desses países. Portugal é o coordenador, portanto é o país que coordena o projeto, que apresentou o projeto em primeiro lugar e que coordena agora os trabalhos. E então começámos em Portugal, o primeiro encontro está a acontecer agora, a começar hoje, em Portugal. Depois seguem-se os encontros, os intercâmbios nos outros países. É um projeto que começou já há algum tempo, mas teve de ser adiado por causa das circunstâncias da pandemia e, portanto, só agora é que foi possível juntar estas pessoas todas de vários países. Temos aqui cerca de 35 pessoas que estamos a acolher. E a ideia do tema resultou, no fundo, da atualidade e da dimensão que a educação para as competências digitais ganhou neste contexto em que todos tivemos que recorrer ao digital para estudar, para aprender, para ensinar. Portanto, o tema veio precisamente desse contexto. Eu perguntaria-lhe então agora quanto tempo é que eles vão cá estar, quanto tempo é que os alunos vão cá estar e que atividades é que vão fazer ao longo desse tempo? Vão estar aqui uma semana, foram recebidos ontem. Este projeto inclui o acolhimento dos alunos estrangeiros em famílias portuguesas, que achamos que é uma mais-valia em termos de comunicação, em termos de contacto próximo com alunos de outros países, que é, no fundo, a ideia dos projetos Erasmus. É conhecermos, é trabalharmos em conjunto, é aproximarmos países europeus, aproximarmos uns dos outros e contribuir para a construção desse projeto europeu da paz na Europa e de um projeto europeu em que nós cada vez nos sentimos mais europeus. Neste momento, nós estamos a começar os trabalhos em Portugal. Este primeiro intercâmbio é sobre o tema das artes. Vamos ter variadíssimas atividades que vão decorrer na escola, mas a maioria fora da escola. Vamos ter a oportunidade de visitar concelhos aqui limítrofes. Vamos a Aveiro, vamos a Estarreja, vamos a Valdecambra, Oliveira das Meis, naturalmente. Vamos explorar a arte nas suas múltiplas formas, arte urbana, arte, arquitetura, as múltiplas formas de arte, e vamos desenvolver em conjunto de produtos finais, formato digital, sobre este nosso trabalho. Eu perguntarei-lhe, por fim, a professora também já tinha falado comigo em off e tínhamos dito que os alunos portugueses é que vão receber alguns dos alunos estrangeiros em casa. Eu perguntaria como é que surgiu essa ideia e como é que os alunos receberam esse convite a receber estes alunos em suas casas.
Em primeiro lugar, houve um entusiasmo bastante grande da parte dos alunos e das famílias em receber. Não foi difícil encontrar famílias de acolhimento para estes alunos. A ideia é uma ideia que está na base deste tipo de projeto, que é um projeto de intercâmbio entre escolas. É uma das modalidades do Erasmus, e nesse projeto de intercâmbio entre escolas, uma das características é essa possibilidade dos alunos ficarem em casa de famílias. E, portanto, quando os nossos alunos se deslocarem à Espanha, à Polónia, à Itália, vão ficar também alojados em famílias daqueles países. Isso torna a experiência extensiva também às famílias. Portanto, as famílias também têm elas próprias uma experiência com uma pessoa que está ali, que tem hábitos diferentes, alimentares, que tem uma cultura diferente, uma língua diferente. E portanto, é um projeto que se alarga para além da escola, alarga-se às famílias. E estamos a verificar que foi com entusiasmo que as famílias acolheram este nosso desafio para participar no projeto. Ok, obrigado, muito obrigado, professor, pelas suas declarações. Passava agora então aqui para o professor Isidro Figueiredo, então, que está aqui como em representação do Centro de Formação, é embaixador digital, como já mencionei anteriormente. Eu perguntaria-lhe geralmente, então, este projeto que está muito relacionado então com a tecnologia, com a transição digital, visto que o Centro de Formação está muito ligado também à parte da tecnologia e ao digital, eu perguntaria como é que se relaciona este projeto com essa parte do digital, sendo do Centro de Formação. Bom dia a todos. Antes de mais, eu devo dizer que estou aqui na qualidade de convidado para estar presente na sessão de abertura deste projeto, o projeto Erasmus+, e com todo o gosto em representação do Centro de Formação, como acabou de referir. Dá-se a feliz coincidência de facto, o tema do projeto versar a área onde eu tenho vindo a desempenhar funções desde há 2 anos e que versa precisamente a questão do plano de transição digital, da construção dos planos de ação de desenvolvimento digital nos agrupamentos de escolas e, inclusivamente, o agrupamento de escolas Loureiro é um bom exemplo daquilo que é este processo de transição digital, não só porque tem feito o seu trabalho no interior do próprio agrupamento, mas também por esta coincidência, como referi, de ter aqui alunos e professores que vêm de outros países, portanto servirá certamente para trocarem experiências, perceberem também aquilo que se faz de bom nos outros países, mas eles também vêm com certeza a aprender muito com aquilo que nós fazemos e que nós somos capazes de fazer. Muitas vezes, e eu gosto de salientar este aspecto, nós temos às vezes a noção de que estamos muito atrás do resto da Europa e não estamos. Estamos muitas vezes até muito à frente e, só para citar, até mesmo, por exemplo, nos aplicativos ou nas apps que nós desenvolvemos, temos uma que é muito popular hoje e que é 100% portuguesa, que é o MBA Way, e que tem um sucesso importantíssimo. E, por exemplo, nós podemos ir também por essa área, até porque estamos a preparar formação nesta área, portanto, no desenvolvimento de aplicações digitais construídas, pensadas e construídas para resolver problemas locais, mas com o envolvimento direto dos alunos, dos professores e, sobretudo, aqui destacar que os alunos terão um papel fundamental no desenvolvimento dessas próprias aplicações. Portanto, dei este exemplo apenas para dizer que nós fazemos coisas boas, que aprendemos com os outros, mas os outros também, os outros que nos visitam e que nós sabemos bem acolher, também vão, com certeza, aprender muito connosco. Nos aspectos do digital, mas também nos aspectos da cultura, da civilização, dos hábitos, dos valores, acho que isto é tudo enriquecedor enquanto programa Erasmus, mas também enquanto programa de intercâmbio e de relacionamento entre pessoas. Muito bem, obrigado aos dois e agradeço as vossas declarações às minhas TV e o resto do mundo. Obrigado.